docente da Faculdade de Desporto. Leciono no curso de licenciatura e também no mestrado, leciono no mestrado de ensino e é no âmbito da disciplina de didática de natação que os alunos da Maria Lamas vêm ter aulas de natação. Ora, o que é que se passa aqui? Passa-se aqui aquilo que eu chamo de casamento perfeito. As escolas, nomeadamente as escolas que dão formação aos alunos que querem vir para os cursos superiores de desporto, têm alguma dificuldade em dar aulas de natação, porque ou não têm protocolos com câmaras ou porque nem sequer há uma piscina próxima onde eles possam desenvolver o conteúdo e, portanto, as escolas precisam de vir a algum sítio que tenha piscina e que tenha professores para dar aulas aos alunos. Nós necessitamos de formar professores de Educação Física. Na Educação Física temos também como conteúdo, obviamente, a natação. E os nossos professores precisam de alunos, porque a prática simulada é, digamos que, o primeiro patamar da formação dos professores, mas é um patamar que se esgota rapidamente. Os alunos de Maria Lamas vêm bem preparados e que eu noto é que eles vêm com vivências desportivas, portanto, nós estamos a falar se eles vêm bem preparados para a natação. A nossa população ainda não tem enraizado a necessidade de aprender a nadar, nem todos os pais põem os filhos a nadar, nem todos os pais podem, portanto nós temos um contexto muito diversificado na escola e como a natação escolar é pouco desenvolvida, há poucas piscinas, eu não estava à espera que nenhuma criança de escola nenhuma ou nenhum jovem me chegasse aqui propriamente grande nadador. Aquilo que eu noto é que eles trazem muita competência motora, portanto o desporto faz parte da vida deles. A vivência desportiva deles é clara, o que faz com que o nosso processo de ensino também seja facilitado, porque apesar deles, muitos deles terem pouca vivência do movimento da natação, não têm a vivência motora, aprendem rapidamente. E é essa boa preparação que eu noto que eles trazem.